Salve pessoal, mais uma vez em plena segunda de carnaval, a gente arrebentando aqui nas Libra Live, já agradecendo o Gabriel, o Giane aqui e ao Estúdio Libra também por essa oportunidade. A gente vai falar hoje sobre como fotografar é, a queima de fogos em Copacabana. Na verdade, não precisa ser em Copacabana, como fotografar a queima de fogos. E mais do que isso, né? Falar também sobre o equipamento, é, a, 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 o evento, como é que ele foi tal, como se portar, o que fazer e tal. É, a todos as, as, os melindres ali, a, a, as nuances ali de você fotografar um evento daquele porte. A gente já está aqui com algumas fotos aqui no é, painel aqui, às vezes a gente vai falar, eu queria começar primeiro o seguinte, esse evento não foi a queima de fogos exatamente, era bem mais difícil até, era um evento específico dentro da que é ocorrer durante a queima de fogos, quem chamou foi a produtora, a Taicon, que, que produz para o Rock in Rio, né, faz os vídeos do Rock in Rio e tal. E falou, Renato, preciso de um vídeo de um evento que vai acontecer, uns drones vão acontecer durante a execução da filarmônica, de uma orquestra sinfônica. Então, tem que pegar um pouco da orquestra, tem que pegar uh, uh, o evento. Maravilha. Apesar de ser seis minutos, o projeto durou dois dias, né, porque a gente teve que ir no sábado, o final, de semana, o final do ano, se não, se não me engano, foi num domingo. Se eu não estiver errado, me corrijam aí. Boa noite para todos. É, e a gente teve que ir no sábado para testar o, o evento, né? testar os, os... Eram drones que iam formar os, o logo do Rock in Rio. É, e, durante o voo dos drones, haveria... A, haveria não, houve né? a, a orquestra tocando. É, e teria que pegar a orquestra tocando, um pouco do público e os drones lá, lá no fundo lá na, lá na no céu né de Copacabana representava um problema é, é, difícil assim porque tinha muita coisa para ser feita em muito pouco tempo é, então no sábado houve uma, uma preparação para isso e foi ótimo então quando você pensar falar, ah, você vai ser só seis minutos e tal não sei o que lembra que o seu orçamento tem que contemplar essas, essas duas idas as duas voltas e o tempo que você vai permanecer lá né é, a gente levou na, no sábado foram algumas horas mais de seis sete horas fotografando é, tentando fotografar esse evento né no final, no, no domingo mesmo na, na virada do final do ano levou mais tempo ainda eu já vou mostrar aqui para vocês alguma coisa. E queria também falar que no sábado, no primeiro teste, por mais que as fotos não valessem, já era bom a gente ter algum material pronto para caso desse algum problema no domingo, a gente já ter uma, um, material, um material que salvou ali do teste. Teve um grande problema porque choveu, estava ventando, eram 400 drones. Na, na, no chão e teve um probleminha com o drone, né, com, com, a, a com, a, com a organização, tudo daquilo ali, e os drones acabaram cancelados. De certa forma, foi, acabou ficando mais fácil, menos difícil um pouco, é, porque não tinha mais a necessidade. Eu fiz as fotos do, do drone e tal, legal é normalzinho, mas ficou muito rápido e em pouco tempo te perderam um pouco da conexão e tal, deu um probleminha e esse essa parte do drone foi cancelado. A outra seria é, fotografar a orquestra com o público cantando. Lógico que a fotografia não é pegar o público cantando. Era a música do Rock and Roll, né? Essa vida começasse agora. É, lógico que o público não ia na foto, o público não ia aparecer cantando mas era importante ver a empolgação do público. Então é, na, no primeiro, nesse primeiro dia no sábado, eu já fui além de ver o evento, como o evento estava né, de levantar o drone e tal como o evento estava é, demorando bastante, eu já fui ver os locais onde eu, ia, onde eu poderia ficar. eu fiquei tinha um palco alto e eu poderia ficar, é, em volta do palco tentando foram dois locais assim que eu vi mais ou menos um próximo de uma torre de televisão apontada para da Rede Globo apontada é, para o palco ficar embaixo dessa torre né eram um, era um praticável assim ficar embaixo dessa torre falei com câmera organizei tudo tal bonitinho você pegava o público o palco e talvez os drones vindo na, na lateral isso era um teste que a gente estava querendo fazer. E percorri também toda a. Vou mostrar algumas fotos aqui. Percorri também toda a, a extensão do palco para ver a minha movimentação. E também me apresentar ali para os seguranças que iam fazer aquela aquele trabalho lá de, de orientar o público para que eu também no momento que eu estivesse fotografando não fosse impedido apesar de eu estar com, com credencial e tal mas alguma alguma dificuldade ali não ser impedido de transitar era um evento muito rápido a gente tinha seis segundos para para fotografar seis minutos para fotografar perma, perdão é, e com a queda da, da ideia dos drones eu fiquei mais tranquilo era só fotografar o evento e a plateia mais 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 safo de fazer né? A primeira coisa que eu queria mostrar para vocês é a, a bolsa onde eu levo o equipamento. Tá? Primeiro, a roupa: camisa preta, né? total. Eu fui até com uma camisa longa, né? é, preta, mas mais longa, para caso eu ficasse me movimentando ali, ninguém me vê movimentando perto do palco, tinham câmeras pegando. É, então. Camisa preta, calça preta, uma bota de, de caminhada muito boa, que aguentasse areia, não entrasse água. Provavelmente, eu estava eu pensando que, cara, vai acabar eu tendo que ir para água. Então, não estava de chinelo, de short, de camisetinha, não ia para uma festa, ia para um trabalho. né? É, então, fui com uma bota de caminhada é, pesada, né? que aguentasse areia e água, calça protegida, que podia ficar frio, podia chover e tal. Esqueci de falar isso, choveu várias vezes. Né? Então... Tem uma capa também dentro da duas capas na verdade essas capas eu não sei nem se eu trouxe ela aqui deixa eu ver aqui duas capas é, daquelas super descartáveis e elas são totalmente descartáveis mesmo e um gorila do meu tamanho essas capas não foram feitas muito para essa para um cara do meu tamanho né? ah, por acaso eu não trouxe aqui é, é, mas são aquelas capas são aquelas capas são aquelas capas descartáveis que vem num, num saquinho assim né? então tinha duas né? peguei mais uma tanto para mim quanto para o equipamento tá é, na verdade peguei quatro deixei duas reservadas aqui porque tira para lá são 2 milhões de pessoas dois milhões de pessoas vai para lá arranca tem que andar e tal é, e a primeira bolsa que eu, que eu levo eu tenho duas bolsas uma que carrega muito equipamento e você abre por fora e a outra que é essa daqui ó ambas low pro tá os links vão estar aqui na descrição. A, a bolsa, Ah, show de bola. É, é, então essa daqui ó, é a bolsa, tá? Ela não, deixa eu ver se eu fechei direito. Aqui. Ela não, ela não abre por fora, tá? Então essa bolsa aqui normalmente ó, essa bolsa aqui normalmente você consegue pendurar coisas aqui. Ela aumenta a capacidade. Tá? Ela é toda divididinha e tal. A vantagem da bolsa é que você não vê que é uma bolsa de fotografia. Ela é toda pretinha, bloqueada, não chama atenção nem nada. E qualquer pessoa ali das. Estamos no Rio de Janeiro, né? desculpa falar isso, mas estamos no Rio de Janeiro. 2 é, milhões de pessoas. Estava é, é, um, um momento muito drástico em Copacabana. Chamei até alguns fotógrafos que ficaram com medo de ir por estar em Copacabana. Mas você não consegue abrir ela por fora. Está vendo? Está é, pegando aí pelo, computador, pelo celular? Você não consegue abrir ela por fora, tá vendo? Pra, você só consegue abrir ela Aqui por trás, pelas minhas costas. Tem uma vantagem muito grande também que, uma vez que eu abro e tiro o computador daqui, eu consigo botar essa mochila no meu, no meu colo e essa parte aqui mais dura fica como se fosse um mini escritóriozinho. Dá para usar um mousezinho, dá para botar o computador, transmitir foto e tal. Mas eu nem usei isso daí. Então a primeira coisa é a bolsa, para se proteger, para carregar todo o teu equipamento. Tá? É, eu vou mostrar também um outro equipamento aqui, eu até brinquei com, com a galera aqui da produção. É, peraí rapidinho, né? Essa é uma bolsa da Loe Pro, é uma bolsa cara, mas indestrutível. E outro equipamento que é vital nesses momentos é esse daqui, ó, um singelo é, papel higiênico, tá? O papel, esse papel, eu, eu tenho dois, né? Eu levei dois aqui na bolsa, tá vendo? ela é toda divididinha, toda compactada. É, e por que que esse, esse, esse equipamento aqui é uma boa? Cara, 2 milhões de pessoas, se locomover é uma loucura, a alimentação é esquisita, a água é esquisita, é, sabe, sei lá, se você vai passar mal, chove, areia, é, sei lá, bateu, sangrou, não sei o que e tal, você tem, e o uso normal de um papel higiênico, um cara do meu tamanho vai precisar de dois, mas, é, então, com isso daqui, você, se li, você não tem é, guardanapo nem nada, aqui, isso aqui você se livra. Então, para grandes equipamentos, para grandes eventos assim, é, vale muito a pena você ter, é, uma bolsa pensada para isso, né? E levar, por exemplo, levei. Quer, quer voltar aqui para o normal? É que agora eu vou falar sobre. Aí você corta aí. É, levei aqui também, aqui dentro, fio dental, escova de dente, pasta de dente e tal para você, você vai passar 10 horas lá na coisa, você vai ter, vai ter que, né, pequenos remédios, uma necesserzinha para caso aconteça alguma coisa e tal. Apesar da organização ser perfeita, mas você pode estar muito longe, 2 milhões de pessoas para dar uma confusão lá, sei lá, tá chovendo e você na tua bolsa você tá safo. Uma garrafinha d'água também, que você ficava trocando o tempo inteiro, grana, lógico, né? E, a gente ficava num ambiente reservado, então não tinha não tinha grandes problemas assim de segurança e tal mas é, é sempre bom você ter, ter na tua bolsa uma capacidade de, de se movimentar ali e sobreviver quando algum infortúniozinho lá acontecer tá no domingo a gente chegou cedíssimo 5 horas da tarde o evento era só meia-noite 5 horas da tarde porque o trânsito ia ficar todo todo bloqueado então ficamos escondidos lá guardados lá né é, e deu para ver aqui ó Deixa eu, deixa eu já pegar algumas fotos. Né? E você fala, pô, já que eu vou fotografar apenas, apenas o evento em si, eu não vou precisar fotografar as fotos. Está tá pegando aí? Está mostrando tudo? É, eu não vou ficar. Aqui é a Luísa Sonza. Né? Deixa eu pegar uma foto legal dela aqui. É, é, Para que, se eu, vou se eu vou fotografar só o evento em si, eu não preciso fotografar o show nem nada. É uma atitude meio temerária, porque sempre vai, ter, é, sempre vai ter. Ah, deixa eu só rapidinho aqui que eu esqueci aqui. Foi mal. É, então, de câmera, foi uma Nikon Z5. É uma mirrorless, oferece uma, uma qualidade aqui, é, porque eu já consigo ver a imagem enquanto eu estou fazendo a imagem. Então, no caso dos dos fogos queimando, não tinha dificuldade de ver. pô, será que vai? Será que vai? Será que vai pegar? Será que está pegando? Tá o quê. Eu estava vendo a imagem já sendo formada, então estava tranquilo. Claro, ISO alto, né? Tão com aberturas grandes também. É, e velocidades grandes. Apesar de ser uma queima de fogos, eu tenho que pegar também o público ali. Então não posso é, pegar todo mundo borrado nem nada. Os patrocinadores têm que aparecer. Na medida do possível das fotos, os patrocinadores têm que aparecer também. Sempre lembrando que você não está fotografando para você, e sim para a prefeitura e para alguns patrocinadores. Pô, mas, Renato, você vai usar flash e tal, não sei o quê. Eu levei o flash na mochila. Porque, apesar de não poder usar o flash, e eu vou falar isso, né é, sempre vai ter aquela, pode acontecer aquela. Pô, Renato, aproveita que você está aí como fotógrafo e o diretor mundial da, de um dos patrocinadores aqui está aqui, faz o retrato dele e você está sem iluminação. Eu levei também é, o meu rádio e um mini, uma mini sombrinha, uma sombrinha descartável, de é, difusora. Essa que vocês veem aí no, no, nos vídeos que eu estou viajando com ela o tempo inteiro. é Para quê? Porque eu posso tirar o, o flash da câmera, botar do lado e montar um mini estúdio, pegar uma, um fundo lá neutro e faça um mini estúdio. Parece para alguém segurar, ou eu mesmo seguro o meu flash com o adaptador. É um adaptadorzinho que você coloca o flash e a sombrinha, o, o Manfruto Light Tight, é, e você monta um mini estúdio, como eu sempre fiz aí pela, pelas viagens. Vocês já viram vários vídeos sobre isso. É, então, caso alguém pedisse algum retrato, alguma foto especial, alguma foto bem iluminada de alguma personalidade presente no evento, eu tinha uma mini iluminação. É, preparada para isso. O, a iluminação do fundo seria a própria iluminação do local, tem sempre uma, uma luzinha ali aparecendo, um, um LED iluminando alguma coisa, eu fazia isso é, várias vezes lá na Globo, é, então já meio que me especializei nisso, né? Isso os altos, aberturas grandes, velocidades boas também, para congelar movimento, é, e você estava já safo. E em relação ao show, se vocês olharem, é, vocês vão ver várias fotos feitas do show, mas tá? você fala, porra, mas você não foi pago para fotografar o show? Sim, mas da mesma forma, se eu, se eu fotografasse só o evento ali, só os seis minutos, certamente alguém ia chegar, poderiam chegar ou não. Eu falei, assim, Pô, você tem foto da, da Luísa Sonza é, beijando a bandeira do Brasil ou chorando porque estava, é, sei lá, estava emocionada e tal, não sei quê? Eu vou falar, não, não estava, estava parado lá, sem fazer nada, comendo hambúrguer. É, e sem fazer nada. Então, por mais que não seja o evento que você foi contratado para fotografar, é sempre uma malandragem. É sempre bom você clicar os eventos para, se alguém te pedir, ou até mesmo você é, poder vender para outros clientes também que não estavam lá, você ter essas fotos disponíveis ali rapidamente. Sempre lembrando que é, pessoas vão querer ver. A, a, o, a, a, o, as personalidades lá, os cantores e tal, as atrações fotografando, mas também vão querer ver a reação do público. Tentar lembrar que você tem que fotografar o evento inteiro, né? E se concentrar com o evento principal, que eram esses seis minutos na virada ali, na meia-noite ali é, do coisa. Então, de tempos em tempos, e uma coisa legal, quando você começa a buscar a plateia. É que você começa a ver como são 2 milhões, 2 milhões de pessoas, há uma dificuldade de mobilidade. Quem está ali na frente, né? quem fica ali na frente geralmente vai acabar ficando ali na frente. Então, quando eu começava a andar pela, pela, por esse caminhozinho ali embaixo do palco, eu comecei a ver pessoas e situações que renderiam boas fotos, possíveis retratáveis ali naquela coisa. E comecei a interagir também com essas pessoas, para que, no momento em que eu fizesse as fotos, em que realmente acontecessem as fotos, eu não tivesse que, Pô, por favor, meu nome é Renato, estou aqui fotografando, não sei o que, e passou tudo e acabou aquele negócio todo. Então esse tempo inteiro que eu estou fotografando, por mais que não haja o peso de fotografar, eu estou interagindo muito com a plateia. Mostro uma foto, brinco, é, pego o celular da pessoa e vou fotografar outra pessoa. Quando o cantor chega muito perto, devolvo ali, finjo que vou sair correndo, o cara brinca, não sei o que e tal. Até falo, Pô, se você for ficar aqui, eu depois vou querer fazer uma foto contigo e tal. Começo a brincar. Com essas pessoas e começo a ver que pessoas estariam em situações interessantes para serem fotografadas. Outra coisa, também muito importante, eu começo a brincar com os seguranças, a me relacionar com os seguranças. Se o segurança resolve não te colocar para dentro, não deixar você passar por ali, ferrou. Até eu voltar a chamar, eu não estava com rádio nem nada, até eu voltar na sala de produção, pedir para a produtora, chamar alguém, não sei o que, o evento tinha parado. Né? Então, esse relacionamento com a galera é, que está ali na, molhando o pé mesmo, seguranças, é, o pessoal da produção, o pessoal da produção, então, tem, tem que estar tá super alinhado. Né? telefone, WhatsApp, tal tudo trocado não pode dar, dar, dar problema. O cara da van, é, essa galera que, que cuida da, da infraestrutura lá, vocês têm que tratar de uma forma assim absurda, né? fazer uma foto, brincar e tal, porque esse cara pode quebrar o galho de você até de repente uma, uma credencial. Que não te permite entrar num determinado local, se você já passou dois dias, um dia brincando com o cara, falando com o cara, sei lá, com o cara e fala, pô, cara, eu só vou aqui do lado, faça a foto e volto. E ele vai lá, vai lá, vai lá, quebra o galho rapidinho aqui e faz. E você faz uma foto é, diferenciada. Então vocês vão ver, é, vocês vão ver que eu fiz várias fotos, é, eu fiz várias fotos. É, de momentos lá da. Estou pegando fotos aleatórias aqui, está vendo? Eu estou caminhando por vários pontos. Outra coisa também, comecei a ver como é que eu ganhava o fundo para mostrar a Copacabana. Se eu apontasse para frente, eu tinha um palco. Se eu apontasse aqui para as laterais, aqui eu tinha Copacabana. Se eu apontasse para outra lateral, era um céu preto, que era o mar, estava meio chuvoso e tal. Então não tinha nada de interessante. E se eu apontasse para trás, também não dava para ver tantos prédios de Copacabana, eles ficavam muito mais longe então o meu cenário ideal era essa faixa aqui, eu na praia olhando para pra, os prédios até para você ter uma, uma luz no fundo ó, você está vendo que tem horas aqui é, que a Luísa não ela fica num fundo escuro quando eu falei que eu procurei uns praticados são esses praticados aí que, que aparecem na opa que aparecem na, na, na foto agora ali ó, tá ali embaixo deles então ó Todo momento é, é interessante, está vendo? Ela vai falar, ela... ela tá, aí tem de todo mundo, deixa eu até ver mais, mais algumas aqui para não ficar só na... na ó. E outra coisa também muito importante, algumas fotos vão, vão sair fora de foco aí, mas é, depois a gente fala até sobre, sobre a exposição. Dá para ver ali o que foi feito e outra coisa também interessante é que você vai ver que essa iluminação ela meio que vai ficar constante durante um tempo todos os LEDs vão acender todas as luzes vão acender e em alguns momentos ela, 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 elas vão apagar é, então é interessante também ver o total dessa variação aqui para ver se você enquanto estiver fotografando se elas, se elas piscarem ali variarem você conseguir esse registro boa parte dessas fotos se eu não me engano elas foram feitas com ISO automático exatamente porque eu não queria me preocupar com a exposição, tá? É, então selecionei uma exposição fixa ali que privilegiaria, privilegiaria o movimento das pessoas é, e a máquina se virou para encontrar o ISO correspondente. Estou com uma mirrorless, então que está com uma tecnologia mais recente e hoje em 2023 a gente está em 2023, né? 24. 24. É, é, em 2024 é, ISO para mim já morreu. Assim, 19... em 2017 eu já estava falando que o ISO morreu. Hoje então já nem me preocupo mais isso. Tanto eu quanto os, os é, produtores ali, a, a, o pessoal que me contratou sabe que essas fotos vão vir com um certo grão. Então ó, tá vendo? Estou fotografando tudo que está acontecendo ali. Então o ISO alto já não é mais um problema, tá? É, então aqui ó tava a Fernanda e o Acerola lá esqueci o nome dele então pô eu estou do lado você vai ver que eu tenho foto aqui da Fernanda eu mandei foto para ela ó é, então chamei a Fernanda olha aqui e não sei o quê você vai ver que ela vai fazer umas ó são poses aqui que ela está fazendo a Fernanda me conhece então ó, de novo ó tá vendo estou vendo situações famílias ó estou buscando é, pessoas interessantes e tal o tempo inteiro olhando né e sempre preocupado também com o equipamento então foto da Cerola, foto da Fernanda, fotos dos dois juntos, é, ó, situações, a pessoa tá tá sonhando ali com eles, ó, ela já olhou para mim, eu brinquei, ah, vai ficar por aí e tal, sei assim, que ela já sorriu, deixa eu ver como é que tá e tal, e vendo também se a câmera estava tava conseguindo registrar com tranquilidade, né? Então aqui, ó, tá vendo, show da virada, tem umas sombras ali, tem umas brincadeiras, eu vou depois mostrar. As, as selecionadas eu nem sei o que é isso daqui ah tá acho que é a Glória Groove é, aparecendo é, então busquei o tempo inteiro é poder é, interagir com o pessoal e entender o que estava acontecendo até o momento que realmente chegou é, até o momento que ó isso aqui ó era um cara que estava qualquer lá dando uma olhada e eu falei pô isso funciona bem né? tem uma, um simbolismo aí né? O, o, a, eu gosto dessa daqui ó. É, Copacabana lá atrás o né? hotel Copacabana Palace lá como um símbolo de poder e tal e você tem um jovem negro com um cabelo típico ali do, do negro tal meio casa grande Senzala e tal essas brincadeiras é, mais identitárias e tal é, raciais para ver se encaixa também né? então mostrei o, o hotel é, mostrei o jovem fiz o foco no jovem fiz o foco no hotel é, o tempo inteiro é muito rápido muito versátil é, é, e tentando pegar também tanto closes nas pessoas, como vocês estão vendo aí, como fotos mais abertas. E aí tem uma coisa importante aqui que eu acabei de esquecendo de falar também. As câmeras é, é, Mirrors, as DSLR também tem isso. Essa aqui é uma 24 120 F4. Primeira coisa, F4 é bom, Renato? É até o meio da noite ali. Em situações muito escuras como essa, a, o F4 deixa a desejar um pouquinho. Se eu tivesse uma 2.8, ou 1.4, 1.4 vai ser difícil numa zona dessa aí, mas se eu tivesse uma 2.8, você deixaria entrar mais um pontinho de luz, você estaria mais. Por mais que você fale, ah, sobe mais um wizuzinho e tal, você é, se sente em alguns, em alguns momentos, tanto no Detal quanto nessa daqui, em alguns momentos ela me deixou na mão ali em relação é, ao foco. Então se pudesse ser uma 2.8, 1.4 e tal, maravilha. É, mas aqui, ó, uma 24/120. Em alguns momentos não era tão alcançável, se assim, eu não conseguia chegar nesse ponto aqui, tá vendo, de onde a pessoa está muito próxima. Então, o que eu fazia quando eu ia para o show, quando eu fotografava o palco, eu mudava, usava uma função que você seleciona que tipo de crop você quer. Se você quer o full frame de quadro você quer, né? se você quer o quadro full frame ou se você quer o quadro cropado. Então eu selecionava um modo cropado é, para que eu pudesse ter, em vez de uma 24-120, eu teria uma 36-35-120-180. É, então eu fico com uma 35, 180, Você já chega muito mais perto do que só com uma 120. Então, volta e meia, você ia me ver. Tem até a possibilidade de você organizar essa, apertar um botão e ela acerta esse crop, mas não era necessário. Eu já tenho, já tenho no menu da câmera, né, o My Menu, eu já tenho um menu onde eu tenho todas essas funções que eu uso, mais ou menos. E tem também bancos, você pode selecionar bancos de. De programação aqui, onde você seleciona a câmera para um estúdio, a câmera para uma fotografia de rua, ou a câmera é, cropada, já você seleciona modo de operação dela. Né? Então, apesar de ser uma só lente, ela na verdade funcionava como duas, porque ela estava como full frame e como cropada, em de 35 para 180 tá? F4, o ISO acaba subindo bem. É, e aí, tem uma outra coisa também importante para falar. Quero fazer uma live rápida hoje para a gente também não ficar, segunda-feira de carnaval, não, não, não ficar perdido aqui. É, da câmera, né? antigamente, como é que a gente fazia? A gente pegava, ou tinha alguém que ia lá pegar, impossível num ambiente de 2 milhões de pessoas, dois milhões de pessoas, é, ou então você voltava para o local lá da produção, para a sala lá da produção, onde teria toda uma produção lá para você descarregar o material e já editar o material e isso que aconteceu só que esse momento ele é cada vez mais rápido a pessoa já quer descarregar e tem muita gente há outros fotógrafos outros cinegrafistas e tal do cara do drone uma outra empresa de drone é, então esse computador estava sempre é, é, sempre sendo utilizado então além disso eu levei o meu laptop ficou lá na, na, na produção mas para evitar que eu me deslocasse da da arena ali onde estava rolando o show para é, onde estava a produção, eu usei é, a possibilidade de você é, é, descarregar as fotos no celular. Tá? E uma grande vantagem é o seguinte: eu não sei se vocês já fazem isso, mas eu tenho feito isso já desde a da época da Brasil Gigante e tem sido uma, um barato. Isso é uma coisa que você é, começa a ganhar quando você começa a usar muito o celular. Antes do evento começar, eu montei esse esse álbum aqui ó deixa eu só tirar aqui antes de, de, desse evento começar eu montei esse álbum aqui tá Copacabana Fogos Bruto antes dele começar né? quando começou a fotografar e tal não sei o que eu já joguei algumas fotos via celular para ele e esse álbum aqui ele já está compartilhado com todas as pessoas é, que iam trabalhar essas fotos elas estariam com o cara que me chamou é, o pessoal da produção, o pessoal do patrocínio, o pessoal de um bando de gente. Né? Quem fosse trabalhar com essas imagens antes do evento já recebeu esse link. Tá? E quando eu subia, e quando eu descarregava para o celular, eu já subia para o Google Drive, como eu fiz aqui, ó. Deixa eu tirar aqui. É, como eu fiz aqui, ó. então você vai ver que tem vários álbuns aqui. É, e tem esse daqui, ó, Copacabana. Fogos Bruto, tá vendo ali? Ó, tem 940 itens, quase mil fotos, tá? Dos dois dias aqui, tudo reunido, se eu não me engano. É, então aqui, quando eu clico aqui, eu vejo as 940 fotos é, disponíveis aqui. E no próprio celular, no próprio Google Fotos, eu tenho usado muito o Google Fotos, praticamente já tem uns dois, três anos que eu não uso o Lightroom e o, e o Photoshop. No próprio Google Fotos, eu vou fazendo aqui, ó que nem eu fiz aqui ó aumentei essa daqui e ó tá vendo aí Gabriel tá uma boa é, aqui ó em cima tem uma favorita, tá vendo vou marcar como favorita aí eu marco essa aqui como favorita tá eu vou vendo as fotos marcando como favorita depois que eu vejo todas as fotos né olha essa aqui tá, e talz adorei essa daqui tô chutando aqui foto tá é, adorei essa daqui o, o a imagem está um pouquinho mais lenta porque a gente está compartilhando telas aqui Tá? É, então, compartilhei como favorita. E vou vendo as fotos que eu já descarreguei e vou compartilhando com, com, como favorita. É, esse é um álbum inicial ainda. Tá? O álbum onde as fotos boas estão já está compartilhado e tá tal, tudo demais. É, depois que eu vi as favoritas, depois que eu selecionei as fotos, eu nem deleto nem nada, porque não é necessário nesse exato momento, mas depois que eu selecionei as fotos, basta ir aqui no, no, no Google Drive, no Google... No Google Fotos, eu não jogo no, no, no Google Fotos, né? No, no Google Drive, vou direto no Google Fotos, você vai ver por quê, e clico aqui, ó, favoritos, clico na sabinha aqui. Quando eu clico ali no, no, nos favoritos, ele vai mostrar várias fotos, aqui, ó, é porque aqui vai mostrar as fotos, é, não vai mostrar do dia 31, né? Mas. Vai mostrar todas as fotos que eu favoritei. Aí eu seleciono essas fotos e arrasto para para foto para o segundo álbum que eu abri é, com essas fotos selecionadas já editadas, que são essas aqui, ó, tá? Então aqui, ó, depois que eu separei todas as fotos importantes para o evento, eu peguei essa, abri um segundo álbum Copacabana Fotos, tá? É, e nesse álbum aqui já está tudo compartilhado, já está tudo ok. E aí é que nesse álbum eu vou aqui, ó, tanto no celular quanto no tanto no celular quanto no laptop e eu começo, cadê? Está ah, aqui, ó. E eu começo a edição da minha imagem. aí, deixa eu só acertar aqui e eu começo a edição da minha imagem. Então no celular, no meio do campo lá, no meio da coisa, eu seleciono algumas fotos e o Google e o Google Fotos me permite editar esse material. Eu pago o serviço do Google, né, R$ 35 reais por mês por dois tera na nuvem. Então isso fica tudo armazenado na nuvem, backup, edição, favoritos, tratamento, tal, tá tudo lá no Google Fotos, né? E aqui eu já automaticamente vou editando, né? Ou posso fazer até melhor. É uma dica que eu faço pra, que eu faço para você eu já estou começando a chamar pessoas que vão ficar nesse álbum compartilhados em casa, no Flamengo, no Nepal, na Índia, onde for, né? onde for mais barato para você contratar esse serviço, e Enquanto eu estiver subindo o material, esse cara, ou possivelmente dois caras, até um para foto e outro para vídeo, em qualquer lugar do mundo, ele vai ficar editando as minhas fotos do jeito que eu gosto, tal, a gente vai trocar essa ideia antes, e o cara vai ficar editando os vídeos, fazendo rios e tal, não sei o quê, sem que eu tenha que me preocupar em fazer isso. Então, na verdade, quando ele contrata essa pessoa, ele está contratando três. Essa empresa, né, a minha empresa, ele está contratando três pessoas: uma para fazer os pequenos vídeos, que não foi o caso, não queriam isso, outra para já fazer a edição, né, é, e a outra para fotografar. Esses caras que fazem o vídeo e a edição, eles não precisam estar presentes no local. Então, não é um orçamento absurdo que você vai dar, eles podem ficar em casa, desde que não tenha nenhum problema com, é, com a, a internet. E quando você paga o Google Fotos, você ganha a chance de desbloquear alguns, algumas ferramentas que não tem no, no Google Fotos normais, como essas ferramentas de filtro dinâmico, que você aperta, ela já edita aqui. Aqui vai ficar ruim, porque eu já, já editei. Mas ela preserva também. Tudo em JPEG, eu não estou fotografando em RAW. Pô, meu Deus, por que você não está fotografando em RAW e tal? Porque eu estou vendo a imagem sendo feita. E aquilo ali é consumo imediato. Provavelmente eu vou fazer em JPEG alto, maravilha, mas é consumo imediato. Eu não queria perder tempo de ficar trocando cartão nem nada, tá? E aqui no próprio Google Fotos eu já consigo editar as fotos, ou então alguém lá dentro já consegue editar as fotos e já usar as fotos editadas sem alterar a minha foto nem nada. Então é menos uma preocupação, pessoal. Quando eu chego em casa, o trabalho já está terminado. Eu não tem que ficar editando, levando, descarregando, aplicando, voltando para lá e tal. Não sei quê. Esse método que eu digo que os celulares implementaram de uma forma absurda é, e que as câmeras não estão conseguindo fazer ainda. É, você pegar hoje um cartão, plugar no leitor, como a gente está fazendo aqui, né? Plugar no leitor, abrir o laptop, ir para o laptop, abrir o laptop, abrir o, o Lightroom, abrir o Photoshop. Eu já acho tão arcaico quanto é, você levar um cartucho de filme e ir para um laboratório da Kodak e esperar 24 horas para as fotos saírem. As fotos podem ser editadas na hora, imediatamente. E as pessoas. E você, ah, agora vou mandar para você é, as fotos. Os caras já têm as fotos. É tudo instantâneo. Né? É, nesse caso também, eu fotografei com... Algumas fotos foram feitas com o celular e outras fotos com a câmera também. Com o celular já estava tudo lá. E olha só, duas, algumas coisas que eu quero mostrar para vocês aqui. Espera aí. Boa parte aqui dessas fotos aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui essas fotos aqui. Tem alguma dúvida aí? Pintando? Boa parte dessas, dessas fotos aqui foram montadas. Eu identifiquei as pessoas ali e na hora que eles estavam ali, é, na hora do, dos fogos e tal, os fogos duram, sei lá, uns 10 minutos. Estou é, chutando aqui, não sei se são 10 minutos, mas todas essas fotos que vocês estão vendo aqui, das pessoas olhando no celular, se beijando, essa daqui, ó, por exemplo. Deixa eu mostrar aqui. Hã? Não, ainda não e não sei por que Nikon, Canon, Sony e tal não fizeram isso ainda. Porque, cara, eu acho que é possível você colocar um sisteminha. Se colocam aqui dentro, é totalmente possível colocar dentro da câmera. Mas você não consegue subir direto. Você vai usar o celular para fazer isso. É, é rápido você fazer, tá? Mas se não é um momento é, confuso como esse, eu nem preciso mais usar a minha câmera, cara. Eu já faço direto com o celular. Porque ele já sobe automaticamente. Eu faço tudo isso dentro do celular. É isso que a galera que está aí, eu sei que tem muito fotógrafo aí fora me vendo, mas é isso que vocês têm que entender: que o processo mudou. Apple e, e é, Google mudaram o processo, não da qualidade das imagens, mas da velocidade das imagens. Quando eu estou fotografando, quando eu estava lá na Brasil Gigante viajando pelo Brasil com os celulares, quando eu chegava no hotel, as fotos já estavam backupadas, elas já estavam selecionadas, elas já estavam tratadas, elas já estavam divulgadas. Não tinha que ficar 5 horas, 10 horas na, na, no computador tratando a imagem. Isso, para um fotógrafo, é um sonho. Eu acredito que, em breve, é, futuramente, daqui a muito pouco, a, as câmeras vão estar também é, é, jogando direto para o Google Fotos. tá Então, aqui, ó, para você ver todas essas fotos aqui, ó, essa foto aqui... Essa foto aqui não é pousada, mas essa aqui já foi tratada lá na. Lá na você vê que está todo mundo congelado aqui? ó Fala. Mostra isso aqui. Ó. Isso aqui é uma que salva. É, também dá para você descarregar aqui, tá é, que é um leitorzinho de cartão que você pluga na bundinha aqui do celular, na entrada USB-C aqui do celular, e descarrega o cartão. Mas quem está fotografando, a gente fez uma, uma, uma live muito legal com a Amanda do do mídia e afeto, né? Eu vou deixar o link aqui embaixo, vai aparecer aqui no canto aqui, é onde ela já faz direto com, com o celular ali, casamentos, eventos e tal. É, então, o grande problema do celular não é a falta de qualidade, não é o sensor que não sei que, não tem nada a ver com esses argumentos que a galera fala. A grande vantagem do celular é que ele já divulga essas fotos imediatamente. E se, e se essas pessoas que estão recebendo essas fotos forem já de edição e tal, elas mesmas podem é, editar aquele material para você. Pode recortar, pode colocar e tal, nem tem, nem, sei, é, nem precisando te chamar. ela vem para cá para fazer não sei o quê e tal. Dentro do Google Fotos, ela já faz isso. Tem funcionado que é uma beleza. Eita. É, então, aqui, ó, essa foto foi tratada no Google Fotos. É, aqui, ó, olha a original dela. Olha lá. Ela era assim, no Google, no Google Fotos, virou assim. Virou assim com o apertar de um botão. Eu não fiquei. Tatatá, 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 fui escolhendo lá o preset e, buf. Ah, mas Renato, isso é coisa. Gente, eu tenho que entregar a foto o mais rápido possível. Se fosse para fazer um, um retrato, não sei o quê, né? talvez levasse um pouquinho mais de tempo. Mas aqui, o cara quer a foto. Me dá a foto, me dá a foto, me dá a foto. Ela já está aqui. Tá? então fui vendo qual era o melhor preset, ó, isso daqui, ó, eu pedi para elas se beijarem, elas eram namoradas, eu já tinha falado com elas, brincado com elas, vou fazer foto, foto de vocês se beijando, já, do vidro, isso aqui, eu vou ter ela, falei, beija, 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 e não é por favor, você pode beijar agora pra mim, que eu tenho que entregar a foto, galera, galera, vai, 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 beija, beija, Buf, as duas se pegaram é, e beijaram, tá, então você vê que tem várias fotos, ó, essa era uma foto, não, sei, não é, tá, ó, essa era a foto original, tá, e essa daqui, a foto tratada. Tá? Está é, todo mundo bêbado? Está todo mundo já, sei lá, o que, que usaram aí e tal? Então, tão dispostos a te, a te usar? né? Onde é que, você vai, onde é que eu vou ver essas fotos? De, depois, eu, depois eu volto aqui e te entrego essa foto. E aí já entrego direto do celular. Se ela tiver um Android, eu compartilho por, por proximidade. Vai, tudo. não tem, Me manda um e-mail, me manda não sei o quê. Vai, liga aí o compartilhamento por, por proximidade. Posso mandar 200 fotos, 5 mil filmes. Tá? Ali na hora, não tem troca de pendrive, não tem nada disso. né? Então aqui estou fotografando elas se beijando, elas receberam essas fotos, as fotos estão lá no meu Instagram, se vocês quiserem ver. Eu peguei o Instagram delas e tal, trocaram, ela, ela, ela confirmou e tal é, o recebimento. E olha lá, tem toda a etapa do beijo é, sendo, sendo é, documentada. Né? É, a gente vai ver que tem mais outros. Olha lá, peguei o beijo. Ó, essa foto aqui foi sensacional, totalmente montada. Não foi porque elas pegaram ali, eu ah, fotografei e tal. As três estavam coisando, estavam fotografando com o celular. Eu falei, galera, galera, tá lindo isso, brinca. Tanto que eu pedi que essa menina do meio aqui, que tá com, ela estava com o celular na cara. Aí eu falei: abaixa, abaixa, abaixa o celular. A outra que estava com o celular na cara eu também falei, cara, levanta, gira para o lado e tal. E todas abriram para que você pudesse ver o rosto das pessoas felizes, os celulares e os fogos atrás. Tá? Totalmente montada a foto, a foto original. E a foto tratada, saturada, um pouquinho e tal, mas você consegue controlar isso na hora. Se eu quiser controlar aqui agora, eu consigo controlar, né? E a gente vai ver várias aqui. Ó, essa aqui foi por acaso, eu peguei, mas ela, ela, se eu não me engano, ela é na horizontal, Ó, ela estava mais aberta, só que tinha esse carinha aqui, aquele carinha ali, tinha ela tocando na, na, no, no fogo e tal. Eu falei, pô, a foto boa, está aqui. Cortei os caras na hora, entreguei as fotos ali na hora. Mas deixo aqui também, caso ela precise da horizontal. Né? Vou agradecer aqui a Roberta Margarite Shirley, que sempre falava comigo: Renato, horizontal, é, vertical, horizontal, vertical, horizontal, vertical. Então, sempre tenta entender que você vai ter que encontrar espaços para esse material. Ó, e esse aqui foi exatamente o momento é, que eu precisava fotografar. Tá? É, qual era o, o, o briefing ali? Ele falou: Renato. A gente precisa da maestrina fotografando, é, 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 regendo a orquestra, é, vista de frente, tá? A gente precisa de alguns músicos tocando, olhando os fogos e a gente precisa do público é, cantando. O público cantando eu não ia conseguir pegar, eu já falei, mas dava para pegar eles felizes. Nesse exato momento aqui começaram os fogos. Não sei se vai dar para ver. Aqui porque aqui está três horas depois. Não foi três horas da manhã. Isso aqui foi meia-noite, tá? É o fuso é o que está errado. É, mas aqui, três foi horas 6, da manhã. Hã? meia-noite 6. Aonde? Do lado do fuso. Não, ali. Ele... Ah, meia-noite 6, exatamente. Meia-noite 6. Meia-noite 6, está meia rolando a parada lá. né? E aqui o que aconteceu? Muito legal. Quando a gente ia subir no palco, não, vocês não podem subir no palco. A, a, minha, a minha credencial não permitia subir no palco. Aí eu estava com segurança. Eu falei, cara, pelo amor de Deus, tô eu e o câmera aqui. Eu vou subir no palco, fazer a, a maestrina, fazer os caras e descer, tá? É exatamente onde eu tô aqui. Ele falou, só isso? Eu falei, é só isso. Então, beleza, segura aí que eu vou liberar. Aí começou a estourar. Eu falei, meu irmão, eu preciso entrar agora. Aí fiz os caras tocando, né? É, peguei o um momento em que eles estão olhando para os fogos, né, então há uma relação deles olhando para os fogos aqui, esperei os fogos estourarem, você né, vai ver que está em 6.400, uma 24 mm F4, um 320, dava até para usar um pouquinho aqui, mais baixo. Né, aqui, ó. Esse casal estava se beijando ali numa boa. Aí eu falei, cara, tá lindo. Eu falei, beija de novo, beija de novo, vai, vai, tá lindo. Eles se beijaram de novo, os fogos estourando, né? Então você vai ver várias fotos do beijo ali, algumas são editadas. Né? Ainda deu tempo aqui ainda, ó, para fazer. O reflexo dos fogos no, na, nas coberturas de Copacabana. Para fazer uma brincadeira da diferença, os caras vendo na cobertura e o povão vendo ali embaixo, todo mundo com um champanhotinho ali na coisa, se beijando e tal. É, e os fogos pipocando na, na, nas varandas. Você vai ver que tem várias fotos aí. Né? Olha lá. De novo, né? é, são duas mulheres, dois caras. Eu falei, cara, está lindo, está lindo, está lindo. Beija, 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 beija. É, e os dois se beijando. Eles querem esse tipo de foto. Né? É, aqui a foto tratada né? você vê que eu recorto um pouquinho do fundo ali, trago mais para perto e se eu não me engano eu coloquei até um desfoquezinho extra no próprio Google Fotos também, tá? então ó, a foto está aqui é, eles receberam essas fotos também e aqui já é o pessoal, eu na van e o pessoal se aliviando deixa eu ver se tem mais aqui né? acho que não, é só isso daqui né? então aqui eu, eu reduzi o álbum tá tinha um pouquinho mais de fotos mas eu reduzi. Ah, deixa eu ver se eu pego a, a maestrina aqui, peraí. É, ah, essa, essa é a geral. Dúvidas aí, Gabriel? Uh, não só higiene é do spoiler da sua toma presencial. Oi? Só higiene é do spoiler da sua toma presencial. Ah. E lembrando, é uma boa, lembrando, é. dia, é. dia 9-10 de março, 9 e 10 de março aqui no Rio de Janeiro. Workshop do Altas Luzes Danças Sombras, de Flash. A gente vai falar sobre tudo isso daí, como iluminar, como coisar e tal. Os links estão aqui embaixo na descrição. E dia 24 e 25, o mesmo workshop lá em São Paulo, onde. É a mesma coisa, né? É, você vai ter aulas ao vivo comigo, aulas online, já gravadas, é, e aulas práticas com modelo em estúdio. Deixa eu ver se eu pego a, a maestrina aqui rapidinho, que eu mostro ela. Ah, tá aqui, ó. Então, ó, subir. É, de novo ó a maestrina está subindo eu já peguei ela foi maestrina, só preciso que você é, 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 simule que está regendo não precisa reger nem nada só simular só não sei o que então é então ó aqui ela já está meio que testando é, o pessoal e eu fotografando um pouquinho mais aberto pegando a, a brincadeira com a com a, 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 a coisinha lá do palco a, o caminho lá do palco mais fechado né Momentos, né? Ah, o momento em cima, olha aqui, mil 35mm, 125 e F4. Podia até estar tá um pouquinho mais, mais rápido. Né? Então fotografei, estou largando o dedo, estou né, berrando com ela. Vai isso, gesticula, não sei o que tal. O cara, Em cima de mim tem um cara filmando ela né, e o segurança olhando para a gente. É, ó, voltei para mais aberto, aí entra a luz e tal, que também fica até legal. É, fiz em pé de novo além da vertical em pé peguei de costas para tentar pegar o público e os músicos os músicos se encaminhando ali para o local certo a ah, para um pouquinho da plateia ó o, o, o palco e, e os músicos e aqui no canto lá naquele canto lá do lado estaria aparecendo o logotipozinho do Rock in Rio mas não rolou então aqui ó aqui atrás da, da maestrina, ali estaria aparecendo a o logotipo do Rock in Rio, mas não rolou. E aqui já entra a, a música de novo. Né? Ah, não, perdão, aqui ainda é a, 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 a sinfônica, eles têm um coral e tal que está tocando. Então, foto do coral. Pancadaria para todo mundo, tem várias empresas querendo fazer a mesma coisa, o segurança regulando tudo tal. Eu fotografei muito rápido, você vai ver que não leva pouco tempo aqui é, fotografando. É, acabou, foi embora. E nesse exato momento, a Globo está filmando isso daqui. Então tem gente lá em cima, tira esse maluco daí, tira esse maluco daí e tal. Então não dá tempo. Ó, peguei a galera passando, né? é, o público passando, é, explodindo ali com a. Ó, é, é, você vai ver, é, para a vida começar agora, está passando ali, né? É, a coisa ali. Ó, é, nascer, nascer agora e tal. A música passando, estava né? o Cazuza tocando e tal. É, ó, essa, essa foto é bem legal. Ó, essa foto aqui eu poderia ver aqui e falei, beleza, gostei dessa foto, vou deixar ela no favorito. É, quando eu terminasse de selecionar, selecionava o favorito, jogava tudo para lá e eu ou alguém estaria já tratando ela na. Ó, essa foto também é legal, já iria aqui favoritando aqui, ó. Opa! Já iria favoritando aqui, vai para lá. E essa nem precisa de tratamento. Talvez vocês estejam vendo um pouquinho mais estouradinha aqui, porque está na tela. Tá? É... Você já tem, ó, dormir feliz e tal. A galera ó, tentando pegar a bolinha do Rock em Rio. né É, é isso. E aí acabou aqui. Ó. Agora aqui acabou. Isso aqui é tensão total. Eu já estava embaixo do palco, eu não estou mais em cima do palco. Quando ela estava regendo ali, não estava acontecendo ainda nada. Era tudo uma mentira ali, era tudo montado. E aí eu desci ela para baixo, porque o segurança também. É, eu tinha dado a minha palavra que não ia demorar tanto assim. Né? É, é isso. E acabou o material, as fotos já estavam é, guardadas no álbum, todo mundo já estava com elas é, editadas e separadas, e eu estava tranquilo. Foi entrar no carro, chegar no, em casa e descansar. Cheguei em casa, eram umas 5 horas da manhã, mas chegar em casa e descansar. Não tem que abrir o computador, descarregar tudo para editar, não sei o que, mandar um link no. no, no no sendo não sei o que, we send, abaixar, é, o cara entregar e está só amanhã é, o cara usar. Ele usou na hora. Né? Então, aumentando a possibilidade de você é, de você divulgar o teu nome, divulgar o teu trabalho e vender o teu trabalho de uma forma muito mais é, eficiente, porque todo mundo hoje que, que faz evento está buscando por uma velocidade e não essa qualidade absurda que as pessoas dizem que está todo mundo buscando. Ok? Dúvidas? Agradeço aí a, a, a presença de vocês. Quinta-feira, agora, a gente vai ter mais uma live, a, a, a Libra Talks. A gente vai falar com a Aline Malafaia. Ela é uma modelo, apresentadora, locutora, atriz. Faltou mais alguma qualificação? Mestre de cerimônias, Mestre de cerimônias jornalista. E a gente vai falar exatamente sobre essa multiplicidade. A gente já começou a falar com o André Durão, é, e a gente vai falar agora, realmente, o André Durão estava se, é, se multiplicando ali em vários e a Aline já se multiplicou. Quantos anos ela tem? 40 anos. 38. É uma profissional de 38 anos que tem múltiplos talentos e que usa esses múltiplos talentos para vencer na profissão. Então, a gente vai conversar de onde surgiu essa necessidade, por que, que ela está se especializando, por que, que nós devemos também fazer o é, conteúdo, o podcast, vídeo, foto e tal... É, e como ela está conseguindo organizar o tempo dela nessa loucura toda? Se uma coisa já é difícil, imagina 20 coisas como ela está fazendo. Exatamente. Quinta-feira é a Libra Talks, hoje é a Libra Lives. Quinta-feira às 19 horas, ao vivo também, né, direto aqui do, do, do Estúdios Libra. Já deixa o like aqui no vídeo, já deixa o like também no canal do Estúdio Libra, está tudo aqui embaixo. Clica no like aqui para o Google entender que isso aqui foi muito legal. É, e já prepara a tua pergunta, vai ter divulgaçãozinha aí e tal, mas prepara a tua pergunta para quinta-feira que vem. A gente tem mais um encontro aqui, é, o futuro ao vivo. Agradeço a tua presença, muito obrigado por tudo. Fique com Deus, boa luz e boa sorte.